Linha do bonde da UAC pronta para a partida. Por favor, fiquem sentados. O bonde já está pronto para partir. O complexo de pesquisa avançada da UAC será nosso ponto final. Agora se aproximando do complexo de pesquisa avançada da UAC. Vamos nos conhecer pessoalmente. Minha sala fica no segundo andar desta unidade. Presença demoníaca em minhas pessoas. Confinamento em direção. Design, produção de fósseis, utiliza tecnologia e técnica de fabricação de bombas para construir protótipos, meios de robótica, passando por armamento até sistemas de comunicação subespacial. Presença demoníaca eliminada. Confinamento descontinuado. Homens e mulheres extraordinárias. Essas são as maiores e mais brilhantes mentes, os membros mais devotos da fé da UAC. Totalmente doutrinados, eles assimilaram a crença central da UAC, um mundo de energia nascido novamente do fogo. O trabalho e devoção incondicionais garantiu a eles um lugar no salão de excelência. Você está fazendo tudo? Ótimo. Trabalhe mais ainda.
Chegue à parede da excelência. Temos candidatos suficientes e nossa fé não é nada sem crentes. Não podemos conduzir nosso trabalho sem eles. E que tipo de trabalho é esse que você está fazendo? Presença demoníaca em níveis perigosos, com um marido em vida. Presença demoníaca eliminada. Confinamento descontinuado. Não se preocupe com essa atualização. É o protótipo de um vínculo interdimensional. Um meio de trazer de volta do inferno. Me desculpa pelo choque.
Não achei que você permitiria a instalação voluntariamente. Meu nome é Samuel Hayden. Tem suprimentos no meu escritório. Por aqui, por favor. Bem-vindo, Dr. Hayden. Pega o que você precisar. A destruição da Torre Argent foi um desastre. Mas me comprometo a te ajudar a fechar o portal. Todo o nosso trabalho e nosso entendimento do mundo deles derivam das inscrições de uma pedra que encontramos no inferno, no início do programa. Nós a chamamos de Pedra Hélice. É o nosso bem mais protegido. A Olivia ficou obcecada por ela. Com ela, aprendemos a manipular a energia do inferno, a usá-la ao nosso favor. Tirar vantagem dos recursos dela. Ela que nos levou até você. A Pedra Hélice nos mostrou controlar o poder do Poço. Acho que ela vai te mostrar como desativá-lo. A Olivia manteve a Hélice durante anos no escritório dela. Nos laboratórios Lazarus, acessíveis apenas por um elevador de segurança no complexo de pesquisa avançada do outro lado do abismo. Sua afinidade com armas é evidente. Tenho certeza que você vai encontrar algo útil lá também. O elevador de serviço fica no final do corredor.
Falha no escaneamento de retina. Acesso negado. Requer credencial de segurança aérea.
Presença de uma inimiga eliminada. Confinamento descontinuado. O CPA é o berço de diversos avanços de campo. Esse baluarte de 10 avançados é um dos mais grandes da comunidade de e é considerado membro da humanidade. Esse baluarte de ideias avançadas atrai as mentes mais brilhantes. Falha no escaneamento de retina. Acesso negado. Requer credencial de segurança amarela. Falha no escaneamento de retina. Acesso negado. Requer credencial de segurança amarela. Esse baluarte de ideias avançadas atrai as mentes mais brilhantes. Thank you.
Esse baluarte de ideias avançadas atrai as mentes mais brilhantes da comunidade científica. Acesso concedido. Olá, Dr. Peters. Incompatibilidade biométrica detectada. Escaneando. Funcionário não autorizado detectado. Expulsão em 5, 4, 3, 2, 1. Ativando o sistema de segurança. Incompatibilidade biométrica detectada. Escaneando. Funcionário não autorizado detectado. Expulsão em 5, 4, 3, 2, 1. Ativando o sistema de segurança a laser. Incompatibilidade biométrica detectada. Escaneando. Funcionário não autorizado detectado. Expulsão em 5, 4, 3, 2, 1. Ativando o sistema de segurança a laser. Todos os funcionários, dirijam-se ao elevador da Lazarus. Ameaça demoníaca em você. Todos os funcionários, dirijam-se ao elevador da Lazarus. Ameaça demoníaca nível 5.